que não estamos aqui só a passeio. Já que a vida, enfim, não é recreio. Eu vou na bubuia, eu vou. Eu vou na bubuia, eu vou. Flutuo navegando sem tirar os pés do chão. 365 dias na missão. Debaixo da casa do Lucas, né? Ai, que Lucas, o quê? Ah, tá. Fazer um teste aqui na rua da frente. Teste? Teste aqui, que produção louca essa de fazer teste hoje? Véspera de ano novo, Heloísa? Ai, pior que eu pensei a mesma coisa. Só que eu não tô nem podendo dizer não, né? Tô ferrada. Ai, até parece que eu vou cair nesse teu papinho, garoto. Você é muito doido. Ô, Sara, eu tô falando a verdade. Ah, então tá bom. Esse teste foi pra quem, então? Ah, é um filme aí, a protagonista é uma ex-presidiária e o diretor quer que seja uma ex-presidiária de verdade, que ele disse que uma atriz vai dar a veracidade que o personagem precisa. Eu? Agora, quando você tá com dor de dente, você vai no não dentista? Uhum. Ou então, quando você tá passando mal, você vai no não médico? Não. E pra que serve o meu currículo, meu amor? Eu posso até fazer os meus cursos, a minha faculdade. Agora, ser não atriz, aí fica difícil. Fica difícil. Agora guarda isso aqui, meu amor. Guarda. Você é muito louca. Sai dessa vida de atriz, amiga. Pelo amor de Deus. É, tá? Vida sofrida minha, tá? Sou famosa quem? Também não sou não atriz. Eu estou ferrada. Eu que não ia aguentar essa vida de vocês, não. Deus me livre. Vem cá. Tem nada pra comer aí, não? Tô com fome. Amiga, tem. Já fiz um arroz, uma saladinha, uma farofinha. Agora você pode colocar lasanha no forno. Você não disse que ia fazer um frango, um pernil, sei lá? Ah, isso eu deixei pra Vera fazer. Eu tô achando que vou meter a mão na massa. Chega, né? Ai, eu acho que a Dona Irene vai fazer pra gente. É, a Dona Irene pelo menos tem a mão boa pra comida, né? É. E vem cá. A Vera te falou a surpresa que ela vai trazer? Menina, tô super curiosa. Não sei de nada. O que será, hein? Não sei, só sei que a sua geladeira hoje vai ficar cheia de cachaça. Tá bom, mas ó, você não vai ficar metendo a mão na minha geladeira não, tá? E me ajuda aqui, vamos terminar logo isso aqui? Que tem um monte de coisa pra fazer lá na mesa. Ai, eu tô cansada. Ah, tá cansada, tá. Vamos fazer as coisas, vem cá. Vê se vai dar no filhinho que eu comprei ali, que bonitinha, amiga. Lindo, lindo. Vem. Eu posso só abrir o guardanapo, só isso. Ah, né? Tá bom. Ah, tá bonitinho.
Mineirinha, deixa a porta aberta. Vem cá. Pode amiga, vem cá. Qual é a surpresa que você tem pra gente? Tá curiosa? Tanto mistério. Gente, eu tô amando passar o ano novo com vocês. E a ceia, hein? Ó, já tá tudo pronto. Agora só falta o assado da Vera. Cadê, Vera? Vera. Assado não... Que assado, gente? Ai, nem Vera. Brinca, eu tô muito... Que é muito palhaçada dela, palhaçada. Para com isso, ó. Meu Deus. E você, hein, com esse bebê lindo, meu Deus. Ela tá ótima, sou tão enjoada, gente. Tô tão enjoada. Amiga, olha, olha, não acredito que você tá grávida. Como é que pode isso, Elô? Gravidíssima. Gente, que lindo. Vaquinhas. Dá pra me ajudar aqui que eu tô cansada. Meu amor, que saudade. Poxa, não me liga mais, me abandonou. O que você tá aprontando? Ai, eu tô ralando muito, amiga. Ralando em quem? No Lucas? Ai, que saco, hein? Vocês são muito chatas. Tô ralando de trabalhar, posso? Ah, acho muito bom que eu não discuti com aquele escroto à toa, não, tá? Gente, o que tem pra comer? Eu tô com fome mais de fome. Não, não vai comer agora. Calma, calma, Vera. Como assim eu não vou comer agora? Vamos esperar da meia-noite, por favor? Ah, você é só no Natal. Gente, vamos deixar a mesa arrumada só um pouquinho, amiga. É só. Olha, a Sara ainda vai botar lasanha no forno. Agora uma pergunta, lasanha é comida de ano novo? Gente, eu não tô entendendo, olha, gente. Olha só, a Suzana tá grávida, cara. Ela não pode comer muito tempo sem comer. Não vem me envolvendo nos seus desejos, não, Vera. Para. Para, pode parando. Vera, meu amor, tem um biscoitinho lá no pote. Vai lá, pega lá na cozinha, pega. Delícia. Biscoitinho. Gente, como assim? Cheio de comida tem que comer biscoitinho? Gente, eu tô de TPM! Eu comi até as paredes hoje! Deixa que eu pego, sua chata! Linda! Tá chata mesmo, porque ela veio no carro dando tanta patada. A sorte dela é que eu estou grávida e tô ótima, bicho. Que isso, cara? Eu vim calada, me controlando pra não ser grossa com vocês. Ah, mas não deu muito certo, não. Suzana tem toda a razão. Eu não vi a hora de chegar aqui na sua casa, Sara. Gente, desculpa, tá? Tô nervosa hoje. Vou pegar um incenso aqui pra ver se tá uma rodada. Às vezes eu bem acho que vocês ficam usando essa tal de TPM como desculpa pra sair bem na história. Você tá falando isso porque você é homem e você não tem TPM. Ah, é? Ó, e não sabe que é fechada todo mês, tá, meu amor? Sim. 3 quilos acima do peso, horrorosa e com o peito dolorido. Tem dor de cabeça, dor nas costas, dor nas pernas. E uma fome, vontade de comer um boi inteiro. Olha, você fala chororô, porque a gente fica mais sensível. É horrível. Ai, tá bom, mulheres, tá bom. Eu cansei só de ficar escutando vocês, tá? Vocês me convenceram. Muito chato. Oi, Gil! Essas horas aqui faz um homem faz falta. Gente, abre isso. Abre logo essa lata. Libera logo o homem dentro de você e abre logo o homem. Abre isso, garotinho! Ah! Apareceu o homem de olha só, muito viúda. Olha só. Eu vou aqui rapidinho dar uma ligação pro Bruno. Ué, mas você acabou de ligar pra ele, Su? Não, tem o quê? Uns 40 minutos, mais ou menos, que eu liguei pra ele do carro. 15? Ah, dá licença aqui, rapidinho. Gente, ela não muda, como é que pode isso? Hoje eu fiz um teste. Oi, amor. Tudo bem? É, na verdade, eu tô ligando só pra saber de você e avisar que eu cheguei bem. É. Tá. Olha, cuidado aí, tá? Um beijo. Tchau. Mas não, Cris. Vocês estão rindo de quê? Estão rindo de mim? Meu doido. Por quê? Oi, gente, vamos beber alguma coisa? Oh. Ótima ideia, amiga. Boa. Vou abrir uma garrafa de vinho, me ajuda, amiga. Olha aqui, você vai brindar com água, pode parar. É, pra não prejudicar a nossa sobrinha. Ah, não, gente, um golinho posso. Não pode. Posso sim, o médico liberou. Vai tudo pro neném, não. Ó. Opa. Posso fazer o primeiro brinde? Pode. Opa. Obrigada, viu? Que nós sejamos amigas para sempre. Que a Bruninha venha com muita saúde. Que a surpresa da Vera seja bem legal. Ai, gente, que minha TPM se amenize antes de chegar a minha noite. E o meu é que hoje seja mais um dia incrível em nossas vidas. Ai, saúde! Tia, vamos
tirar uma foto? Ai, eu quero tirar foto. Sai daqui. Eu fico no meio, hein? Para! Quem vai ficar no meio sou eu. Para, Timo! Espera. Ai, Timo, vai se prender. Não, eu fiz uma máquina linda, mas no meio sou eu. Vem aqui no galinho do papai. Ó, vai lá. Ó, tá bem, amiga, vamos. Quando o laranja ficar mais fortinho. Ó, mas você tá, vem. Olha pra lá, olha pra lá. Ó, oh, falar arara loura. Tá. Agora, vai. Arara loura! Vocês são muito bobas. É a gente... Peraí, deixa eu ver. Gente, olha a boca! Olha a boca desse óculos. Tamanho! Gente, eu tô gorda. É deixa eu ver aqui. Viu, totoso? Ah, tá bom. Você achou que ia gastar meu dinheiro com filme barato? Meu amor, pedi pra Lu comprar o melhor. Meu Deus do céu. Oi, gente, quando a gente ia pra casa da Laura, lembra aquela vez que a gente tomou os vinhos do pai dela e depois ficou todo mundo doidão, caiu no chão? Ai, aquele vinho era horroroso. Depois dava uma ressaca. Ressaca é o de menos. Vocês lembram o dia que o pai da Laura entrou no quarto? Aí pegou o Dinho pelado, assim, a gente passando mal. Gata, como é que eu vou me esquecer disso? Se ele me pegou de cueca na mão, balançando o Godofredo pra vocês. Ele nem enxergava direito, mas ele me olhou com uma cara. Ele falou assim, seu tarado, o que, que você tá fazendo aí? Eu, calma, tio, calma. Da fruta que elas gostam, eu chupo até o cabecinho. Muito bobo. A Laura ficou de castigo um tempão, passou. Ai, eu morro de saudade daquela louca. Alguém tem notícias dela? Cara, uma vez eu consegui falar com ela no Orkut, aí vi umas fotos dela com a Cristina, assim, aí sabe o que eu senti? Eu senti que ela tava feliz, sabe? Assim, tipo, olhinho brilhando. Sara. Desculpa. Tudo bem, Suzana? Nada a ver. Eu esqueço. Tem uma aqui pra mim, por favor? Sabe muito bem que ela fica mal com esse assunto. Tá, tudo bem, eu esqueci, não foi por mal. Gente, a Suzana não fez nada demais. Qual o problema dela falar da vida da Laura? Ela não é nossa amiga também? Olha só, gente, eu acho que a Sara tem que parar com essa frescura, hein? Olha só, Vera, eu acho que você tá falando besteira, tá? Coitada da Sara, cara. Cara, mas é porque eu não gosto de ver a Sara toda vez desse jeito quando a gente fala da Laura. É por isso que eu não chego nem perto do Orkut. Esse troço aí destrói qualquer relacionamento. Ah, meu amor, mas também começa muita relação bacana, tá? É. Tem que parar com esse preconceito bobo. Eu mesma. Gente, vocês acreditam que eu entrei na comunidade da minha escola de quando eu era pequenininha? Eu encontrei minhas amigas, cara. Sabe o que eu encontrei também lá? Quem? O seu primeiro amor, o Tito. O Tito, não acredito. Não acredito, não. Não, ele é um tarde. Ele continua lindo, tudo saradinho, todo gostosinho. Aí pode parar, não, para, tá? Amanhã mesmo eu tô fazendo perfil pra encontrar ele. Ai, eu adoro Orkut, cara. Sabe por quê? Porque assim eu consigo tomar conta certinho do Bruno. Porque eu gosto de tomar conta do que é meu. Aí eu tenho a senha do Orkut, Facebook e e-mail. E-mail também. Que falta de privacidade, Suzana. Quer dizer, perde a noção mesmo, né? Ué, falta de privacidade por quê, Vera? Qual o problema? Eu acho super normal. E se ele não me der, é porque aí tem. Vera, ai, nem perca seu tempo. Não fala nada, não. Isso aí já é, ó, caso perdido. Quero saber quem vai falar com a Sara, tá? É, quem tem que ir é a sua, né? Ela que fez a merda. Ai, eu fiquei sem jeito agora. Tá bom, gente. Eu vou lá. Vai, Vera. Boa sorte, meu amor. Fez a merda. Eu não... Olha pra mim, fala se você tá. Sara. Você tá bem?
Tô, amiga, desencana. Mas não tá mesmo, eu te conheço. Eu queria falar uma coisa pra você. O quê? Sabe o que que é? Ô, Vera, seu celular não para de tocar aqui na sua bolsa. Ai, me dá aqui que deve ser meu love. Love? Que love é esse que você não contou pra gente? Deixa eu ver se você queria me falar, amiga. Você ia contar esse babado só pra ela. Quem é ele? Qual é o nome dele? Fala, garota. Ai, gente, o nome dele é Alex. A gente tá junto há 2 meses. Eu ia falar pra você quando tivesse ficando sério. Cê, 2 meses já é sério, amiga. Ai, calma aí. Ai, bolsa de mulher é uma loucura mesmo, né? Jesus. Cabe a casa inteira aí dentro. Ainda bem que esse lado de vocês eu não peguei. Meu lado mais falou mais alto e eu sou outro mais cozinho. Dá pra você parar de falar na abobrinha e me ajudar aqui? Vai. Aqui, ô sua louca. Gente, olha, não. Tô bege. Aqui no seu lado tá escrito meu marido. No, gente, aqui. Só tem 2 meses. Imagina aqui um ano que aqui não vai ser. Gente, vocês nunca ouviram falar na lei da atração, não? Você pensa, você mentaliza e acontece. Ó, eu vou atender e vocês calam a boca, hein? Meninas, meninas, vem cá, uma coisinha. Vem cá, vem cá. Tá bom. Tá, quando eu falar já, tá? 1, 2, 3 e já. Eu não acredito nisso. Gente! Ai, olha, simplesmente a Vera está namorando há 2 meses e não contou pra ninguém. É, Vera? Ai, gente, eu tô apaixonada. Ah. Acho que encontrei o homem da minha vida. O nome dele é Alex. Ai, mas você tá apaixonada mesmo, porque você tá até cafona. Isso merece um brinde, porque o Alex foi a única coisa que conseguiu tirar o mau humor da Vera hoje. Ah, é verdade. Vamos beber. Vem, amiga, vamos beber. Eu vou ao banheiro, rapidinho, tá? Alô? Alô? Alô, Bruno? Bruno, onde você tá? Tá muito barulho aí, vai pra um lugar que melhor. Claro que eu te liguei, Bruno. Você não me liga nunca. Que pouco tempo que é, Bruno? Tem mais de 40 minutos que eu falei com você? Bruno, Bruno. Eu tô sentindo um cheiro de safadeza. O que que você tá aprontando aí, hein? Ó, se você sair daí, você me liga, tá? É, porque eu posso passar mal e você precisa saber que hospital que eu tô, né? É o mínimo. Tá bom, amor. Tchau. Cadê a Suzana, hein? Deixa você brinda um pouquinho. Vem brindar com a gente. Ah, nossa, o que tá fazendo? É, tá ligado. Cheguei. Esse é meu, né? É, pega aí. Vocês estavam fazendo o quê, hein, Su? Eu acho que ela tava ligando pro Bruno, né? Amiga, casamento não é prisão, não, tá? Eu, hein? Você ficar parecendo um policial atrás dele. Eu tô grávida. Grávida, tá? Ah, para de show. Desce do pau que a Xuxa é loura. E tu ligava pra ele antes mesmo de estar grávida? Ai, gente, coitada da minha sobrinha. Vai ter uma mãe paranoica. Para! Parou que o foco não sou eu, e sim a Vera e o seu novo amor. Ai, gente. Vamos brindar? Vamos, vamos. Se ele for o futuro marido da Vera, que ele não engorde, não fique careca depois do casamento, pelo amor de Deus! Ele só tem olhos pra você, mesmo depois das estrias e das celulites, tá? Ah, cara, terei. Que ele me compreenda e me dê muitos filhos. Ah, viva o Alex! Viva! Olhando no olho, ai, né? A pessoa tá apaixonada. 7 anos de pessoa. Não, não, não. Ai, que bom. Pronto, rapaz. Agora é só colocar a lasanha no forno. Oi, gente. Ah. Eu já fiz o meu trabalho, então, ó. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Para, não se toca, gente. Gente. Tá doido? O que foi? Deve ter sido o vinho. Ai, eu não sei porque eu lembrei disso agora. Mas vocês lembram quando eu era louco pela Xuxa e queria ser Paquita? Você e toda a torcida do Flamengo, Nerdinho. Mas bom, tinha um porém. Você era branco? Não. Você era loura? Não. Sim, ó, você nem é menina. Só na próxima encarnação, tá? Vai pedindo Suzana, papai do céu, eu tive um sonho tão lindo com a Xuxa que ela me acordava e falava assim: traz o café da manhã do nosso querido Dinho. Aí vinha ele,
com aquela tatuagem no braço, aquela sunguinha branca, nossa, com aquela bandeja de frutas na mão, com aquela banana, aquela jarra de suco, que nem ele levava pra Xuxa, gente, no programa dela. Ai, gente, os paquetes eram lindos mesmo. Não, época boa, a gente só se preocupava em ser criança, né? Ah, nossa vida era assistir desenho, comer fandangos e eu não vou falar. Ah, tem um desenho que eu adorava, o Thundercats, era o melhor. Ah, muito bom. Thundercats! Vocês lembram também daquele desenho? Aquele desenho que tinha o... Como? Pica-pau, pica-pau! Gente, sabe de quem gostava? Do esqueleto. Ai, gente, muito louca. Gente, mas o esqueleto, ele só tinha cara de esqueleto, porque ele era todo saradinho, diz, você lembra? Todo gostosinho. E a gargalhada? Gente, cala a boca dessa doida. Meu Deus, gente. Não, eu queria ser a noiva do He-Man e a cunhada da Chia. Não é? Gente, não é problema. O que é você? Essa barriga toda. Aquela música, como é que era aquela música mesmo? Tique, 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 tique. Não, tique, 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 tique. Não, era assim, ó. Tum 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 tum. Nossa, segredo é? Adoro segredinho, segredinho, segredinho. Para, que sério, cara. Ih, o que foi? Tá grávida também, é? Nada disso. É que... Fala logo, criatura. É que eu falei do nosso ano novo pra Laura. E ela disse que vinha. Deve estar chegando a qualquer momento. A Laura! Fala baixo, merda. Eu não acredito. Você vai ter que falar isso pra Sara, tá? Eu ia falar, né? Mas foi na hora que o Alex ligou, vocês fizeram aquele alvoroço todo. Aí eu acho que ela pensou que era isso que eu ia falar pra ela. Gente, hoje a noite promete, hein? Tô morrendo de saudade da Laura. Mas eu acho que ela vai esquentar as coisas por aqui. É, né? Desencompada! Não, mentira. O Ives faz escândalo lá pra cima. Oi, Severina. Não, de cabeça. Quem? Tá, de Deus. Tá, pode só subir. Vera! Sua mãe. Eu ia muito te desligar, mas eu tava... A dona Irene tá chegando aqui. Ah, eu gosto da tia Irene. Ah, eu sei, mas a Vera não gosta de capuz. Vem cá, minha mãe, por quê? Ela veio fazer o que aqui? Não sei, não. Ela falou não. Não falou que ela veio fazer aqui? Não. Eu bebi mais vinho. Não é pra mim. Não, mas, pô, a dona Irene é fofa. Você que é muito chata, né? Não, gente. É muito engraçada. Gente, é porque não é mãe de vocês, tá? Vocês estão falando isso? Ah, Vera. Gente, nenhum, cara. Eu queria curtir, sabe? Ficar bêbada. Então, mas ela curte com a gente, Vera. Ah, ela daqui a pouco tá subindo aí. Eu conheço, figura. Só um beijinho, vai ser. Oi, filha. Oi, mãe. Aconteceu alguma coisa? Não, filha, não aconteceu nada, que você esqueceu a rabanada de vocês. Ah, tá bom. Obrigada, tá, mãezinha? O que foi, mãe? Não, filha, que eu tô preocupada com as comidinhas de vocês. Eu posso ajudar em alguma coisa? Ah, não, pode ficar tranquila. Tá tudo certo, tá bom? Tá, tá. Filha, eu posso dar uma entradinha bem rapidinho? Não, ih, olá, não, as meninas! Filha, uma entradinha bem rapidinho pra dar um beijinho nas meninas. Olá, filha, olha. Que saudade delas, filhas. Ó. Meninas, olha que tá aqui, Irene. Saudade de vocês. Tudo bem? Oi, minha filha. Que saudade. O Edinho, até você aqui é... Pensei que fosse uma reunião só de meninas. Mas, dona Irene, eu sou a cara da Beyoncé. Ah, esse meu filho é tão engraçado com esse jeitinho dele. Ah, oh, meu Deus. Que isso? É vinho, é? É vinho, sim. É vinho, é. Tirene gosta, Tirene gosta. Será que é um pouquinho? Eu quero, só um golinho só, tá? Não, gente, olha só, mãe. Ih, chata essa não, garota. Mas só um golinho, só um golinho, filho. Vai um golinho beber de nada, sim, tá? Vai beber sim. Mas tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, que eu não tô acostumada a beber, não. Desde que meu falecido Haroldo, pai da Verinha, morreu, que eu não bebo mais. É verdade. Mas hoje é véspera de ano novo, é, né? Hoje pode tudo, pode, né, Verinha? Aí depois a senhora vai embora, né, mãe? Ai.
Que é isso, Vera? Pelo amor de Deus, só não... Você vai ficar com a gente. É, Vera, passa um pouco com a gente, Dona Irene. Não, minha filha, que é isso. Eu acho melhor ir pra casa, viu? Assistir os fogos da televisãozinha mesmo de 14 polegadas do meu quarto. E além do mais, eu vou acabar atrapalhando vocês, tá, minha filha? Ah, tia Irene, obrigada, para de fazer drama, tá? Ah. Vai ficar aqui com a gente, sim, senhora. É, vai ser super bacana, não é, Vera? Né, Vera? Não, é melhor ir embora. É. Fica. Fica aí, mãe, vai. Já que vocês estão insistindo muito, eu fico. Muito. Oi, gente. Ai, vocês foram maravilhosas, tá? Obrigada pelo convite, tá? Como é que vai o Nenê, Suzana? Ai, a Bruninha tá ótima, Dona Irene, tá ótima. Ai, que bom, viu, minha filha? Porque gerar um ser é uma dádiva de Deus, viu? É, eu sei, Dona Irene, mas eu tô com tanto medo. Ai, medo, sei lá, desse mundo cheio de problema, medo de não saber educar direito. Eu acabei de ser promovida lá na empresa. E... ai, será que o Bruno vai embora, vai me deixar? Eu tô ficando gorda, Dona Irene. Olha essa barriga! Não, olha, filha, que isso? Para de ser boba, você continua linda e o Bruno vai te achar mais linda ainda. É claro que você vai ficar gorda assim. Ah, não. Mas não se preocupa com isso, tá? Que isso, relaxa. É, minha. Tá muito bom esse vinho aqui, viu? Ô, gente, vamos fazer um brinde à tira? Eu acho que não. Ah, não, que isso? Não precisa, não. Precisa sim, não precisa. Ah, olha aqui, que todos os seus dias sejam incríveis. É. É. Tchim, ai, obrigada, menina. Você ficou emocionada. Obrigada, viu, filha? De vocês, viu? Estamos com saudades, Dona Irene. Eu também, obrigada, viu, meninas? Mas, tá faltando alguém aqui. Não, tá faltando ninguém, Dona Irene. Tá todo mundo aqui. Não, tá sim. Ué, Vera, você não contou pra elas, não, da grande surpresa? A surpresa é uma pessoa, Vera? Quem é, gente? Minha mãe tá bêbada, gente. Tô bêbada, não. Ah, acho que tá, hein? Tem que ser a primeira rabanada da minha mãe. Ela botou doce de leite. Nossa, daquele... Tá vindo, eu te falei, ó. Abre a porta. Tá. Surpresa, acabou de chegar. Luana! Que? Ai, meu Deus! Que saudade! Gente, olha só, olha! Gente! Quem tá gostando sou eu, cara! Você viu? Que coisa tá linda! Ai, eu tô conseguindo. Vocês gostaram da minha surpresa? Claro que gostamos! Que linda! Linda! Vem, amiga, me conta tudo! Ó, peraí. A dona da casa ainda não me chamou pra entrar, né, gente? Desculpa, Laura. É claro que você pode entrar. Fiquei feliz que você veio. Então, vem contar tudo, eu quero saber tudo. Tudo. Você e a Vera armaram direitinho pra cima da gente, hein? Não, gente, a Vera não tem culpa. Olha só, Nossa, minha filha, mas você tá tão magrinha. Você não comia lá, não, é? Não é, Dona Irene, que eu tava trabalhando muito, sabe? E a senhora? Como que a senhora tá? Ah, eu tô bem, minha filha. Agora eu tô bem, na medida do possível, né? Ainda sinto muita falta do meu Haroldo. Mas e você? Só namorava, é? Aposto que você só namorava lá. Pensa que eu não lembro, sempre tinha um rapazinho correndo atrás de você, de amores, e você nada de querer namorar com ele? Ó, mãe, dá um tempo! Ué, minha filha, eu só tô falando isso porque vocês vão ficar tudo pra titia. Olha, depois dessa, vamos pra varanda que eu vou pegar uma garrafa de vinho pra gente brindar a chegada da nossa amiga. Ó, tá gostoso, esquece que eu vou ficar assim. Só mais um golinho, só de titia. É pro titia, não. Não, filha, para de ser careta, filha. Para de ser careta. Thank you.
gostou muito da minha visita, né? Por que você tá falando isso? Claro que eu gostei, eu só fiquei um pouco surpresa, só isso. E do presente? Você gostou? Sim. Pelo que eu me lembro, você era muito mais falante. Ué, e você quer que eu fale o quê? Ah, de você. Como é que você tá? Tô bem, tô ótima. Meu trabalho também tá indo super bem. E o coração? É, conheci alguém, mas nada sério, não. Eu terminei meu namoro. Terminou? Por que você parecia tão feliz? Eu acho que eu abri os olhos pra certas coisas que eu não queria enxergar, sabe? Quer dizer que agora você tá sozinha, solteira. Entendi por que que você voltou. Eu voltei por você. Eu percebi quem eu realmente amo. Nossa, Laura. Tiveram que passar 2 anos pra você perceber isso. Acho que seu tempo foi longo demais. Sara, eu percebi que minha vida não tem sentido sem você. Não, peraí, Laura. Você não vai fazer isso comigo de novo. Não vai. Você não vai estragar minha noite, tá legal? O que que eu faço com você? Você sempre vem com esse papinho de saudade pra cima de mim. Dizendo que me ama, fazendo esse jogo todo. Mas jogo. Quando eu tô tentando me curar de você. Tentando ser feliz no amor. Aí você reaparece, como se nada tivesse acontecido. Ano passado foi a mesma coisa. Você me ligava todos os dias. Me deu passagem pra eu te ver. E eu fui. Que nem uma idiota. Achando que você ia voltar pra mim. Mas não voltou, não é? Pra que voltar, Laura? Sara, Sara. Por que que você vai lá falar com ele, Luísa? Ai, que ele só quer falar comigo, só isso. Mas falar o quê, criatura? Ai, Dinho, não sei, eu vou saber agora. Nossa, o que que tá acontecendo? É que tem um canalha aí que a Luísa dá muita confiança pra ele. Olha só, Cláudio, para de se meter na minha vida. Ah, eu vou parar pra você aprender, sua babaca. Mas, Elô, o que que tá acontecendo aqui, gente? Gente, o Lucas me ligou, ele quer falar comigo, só e isso. E quem é Lucas? Meu ex-namorado. E aí, você vai abandonar a gente, é isso? Claro que não, ele mora aqui, no andar de baixo. Poxa, eu vou lá rapidinho. Olha só, ele me ligou todo triste. Hoje é ano novo, né? Deve ser horrível passar ano novo sozinho. E você vai voltar? Claro que eu vou voltar, louca. Então, gente, qual é o drama? Deixa ela ir, vai. É, vai, drama. Vai. Ai, que mau humor também. Gente, ela foi mesmo, né? Foi. Ninguém segura a Heloísa. Cara, como é que ela consegue ser tão dominada assim por esse cara? O amor é cego, surdo e mudo. Não adianta ninguém falar nada com a Helo agora. Melhor deixar baixar a poeira, depois a gente fala, tá? Nossa. Mas qual é desse cara? Não tô entendendo. Ah, é um cara que toda vez que ela encontra com ele, ela volta esquisita. A verdade é que eles têm uma relação super destrutiva, sabe? Se xingam, deve até se bater. Ah, gente, é meu vizinho aqui de baixo. Teve até uma época que ela veio morar aqui, era loucura. Nossa, mas por que ela não termina com ele, gente? Amiga, mas a gente já fez de tudo pra ela fazer isso. Heloísa não tem amor próprio, não é possível. Olha só, o melhor que a gente faz é beber, né? Contar uma história pra vocês. Eu tinha uma vizinha que ela apanhava todo dia. Apanhar porque fazia comida, apanhar porque não fazia comida, era uma loucura. Teve um dia que eu acho que essa mulher enlouqueceu. Ela ferveu a água, esperou o marido dormir e jogou na cara dele. Ah, mãe, que papo horrível, gente. Réveillon. Sério? É verdade, a dona Vilma não lembra, não? Aquela nossa vizinha? Você lembra que é a dona Vilma, mãe? Ah, minha filha, você lembra assim? Você tá muito careta hoje, você lembra assim? Ela tinha uma filha que ficava brincando com você, ela e outro rapaz bonitinho. Não, isso não, mas... Tá bem demais. Ah, não, filha, mas você tem que tomar melhor, né? Ai, minha filha, você tá muito careta hoje. Ela te falou que tu já tá namorando com um rapaz? Amor, tão bonitinho, tão educado, né, filha? É. Como que essa que você tá bem demais? Não, meu filho, olha só, gente, eu acho que eu escutei a voz da Luísa vindo daqui de baixo. Ela foi lá conversar com o Lucas. Ué, como assim? Dá pra ouvir o que eles estão falando da janela do banheiro, é isso? Olha aqui, se eles estiverem conversando da área de serviço, dá sim. Então eles estão lá. Vamos lá escutar. Ah, foi, Vera. Ih, nem quero saber desse assunto não, tá? Porque toda vez que eu me meto nessa relação, os dois ficam bem, ó, eu que fico mal. Eles ainda ficam com raiva de mim. Ah, tá bom, Tinho. Fica assim, tá? Ai, fico arrasado com essa história. Tem mulher que tem um dedinho podre. É verdade. Tem mulher que, se ela entrar no salão e tiver 100 homens, ela vai escolher quem? O podre. Pior que eu acho que a Elô é uma dessa, sabia? Aí eu tento falar, eu converso com ela, mas agora, ó, lavei as minhas mãos. Ah, meu filho, você é tão dedicado.
É por isso que a minha filha se encantou por você. Tu lembra? Eu era apaixonadinha por você. Ó, ó, ó de olho em vocês, ó. Pensa que eu sou boa. Mas eu sabia. Ah, ela observa, né? É uma pena que ele não gosta de mulher. Não gosto mesmo, Dona Irene. Meu negócio é outro. A sua filha teve muita importância nessa fase da minha vida. Porque ela fez eu definir de vez a minha orientação sexual, sabe? Fez eu ter certeza do que eu queria e do que eu não queria. Ai, desculpa, amiga. Não é desmerecendo você, não, tá? Você sabe que eu te acho uma mulher maravilhosa. Que se eu gostasse da fruta de verdade, te pediria em casamento hoje mesmo. Mas não deu, né? Minha alma é feminina. Não, a Irene gosta. A alma feminina é ótima. Agora eu tô me sentindo culpada. Porque fui eu que falei pra ela descer. Você tem que perceber o que tá acontecendo. Você tá muito tempo longe daqui, não sabe de nada, garota. Só tava tentando ajudar, sabe? Ajuda errada, a gente dispensa. Para! Não vamos discutir agora! Viu? Igualzinha a minha vizinha. Eu vou lá pra ver o que tá acontecendo. Não, não, Sara, olha só. O Jim e a Vera já foram lá. Espera. Quem é você pra saber o que é bom ou ruim pra mim, garota? Pô, é melhor eu ir embora, então. Ah, vai a merda. Sara, dá um tempo! Calma, não vamos discutir agora. Bruno, eu não posso falar agora, tá? Não, tá tudo bem, tá tudo bem. Pegar o convite, gente. É que o Lucas aí tava nervoso, sabe? Sei lá, acho que eu falei alguma coisa que ele ficou chateado. A culpa não foi dele, a culpa é minha. Até quando você vai ficar se enganando, Heloísa? Que dependência é essa? Que carência é essa, mulher? Olha o que ele fez com você, minha filha. Você não pode achar isso normal. Não é a primeira vez, né, Heloísa? A gente tem pra delegacia de mulheres pra denunciar esse cara, gente. Não, não quero! Ele vai ser preso, gente! Mas é isso que ele merece, Heloísa. Será que você não vê? Caramba, para! Para! A relação é minha! Quem sabe o que vai fazer ou não sou eu! Caramba, vocês são minhas amigas, cara! Que saco! Me deixa em paz! Eu vou falar com calma. Escroto. Porra, mas a Heloísa ficou na frente dele. Ele lá me xingando, me chamando de viadinho. Babaca mesmo. Eu vou lá enfiar a porrada nele agora. Tito! Vou lá. Para, vou me levantar. Sai da minha frente, Laura. Tio, pelo amor de Deus. Violência não vai levar a nada. Fica aqui, por favor. Porra! Tio, para com isso. Violência não vai levar a nada. Fica aqui com a gente, por favor.
representa tudo que eu mais odeio nessa vida. Mas só que não consegue me deixar. Esse puto machista, violento, preconceituoso. Me chamando de viadinho, de bichinha. O que ele pensa que é? Odinho! Você tá achando o quê? Você acha que é fácil pra mim ter que admitir que o homem que eu amo é um covarde, violento e machista? Isso me dói tanto, Dinho. Me dói mais do que as porradas que ele me deu, Dinho. Eu tô com vergonha de vocês. Eu tenho vergonha de ter me permitido ser um arco de pancada tanto tempo de uma pessoa. Eu fico achando que ele vai mudar. Ele chora, me pede desculpa. E depois ele faz tudo de novo. Eu vou tentar me amar mais, amigo. Eu juro pra você que eu vou tentar. Eu juro que eu vou. Você me ajuda. Claro, sua boba. Não só o Jim, amiga. Esse mesmo, minha filha. Coloca toda essa tristeza para fora do seu coração. A gente vai estar sempre do seu lado, tá? Sempre. Gente, olha só. Eu acho que a gente tem que parar com essa choradeira. Porque é ano novo, né? E eu não quero estragar o ano novo de vocês. Isso. Certíssima, meu lindo. Vou pegar um vinho pra gente, tá? Tchau. Agora sim, isso realmente merece um brinde. Te amo, tá? Vem cá. Vamos lá brindar, vamos brindar. Chega, né? Chega. Vamos brindar, vamos. Vem. Vamos. Quero fazer um brinde à coragem da nossa amiga chamada Heloísa. Que o ano novo dela seja muito feliz. Agora que vai começar bem mais leve. Saúde! Saúde! Olho no olho. Vamos pra parada, gente. Vamos! Aí pega mais vinho pra mim. Gente, que delícia. Ai, que fresquinho. Ai, que tá muito mais gostoso. Nossa. Ô, Elô, aquela festa. A festa que a gente tava dançando lá. Paralalala, bamba. Ai, gente. Acho que eu tô ficando bêbada, hein? Tá vendo, filho? Tá vendo? Acho que eu tô ficando um pouco alto. Gente, tá lendo nas nossas bebedeiras, né? Ih, já morremos de rir hoje falando disso, né? Ah, era muito bom, muito. E falar em rir, já ia esquecer de contar uma babada hilária pra vocês. Vocês lembram da Paulinha que malhava comigo aí, Elô? Quem, uma gostosona do pernão? Essa mesmo. Gente! Ela foi contratada por um MC aí. Para de ser fofinho! E virou a mulher picanha! Como é que ela pode se prestar esse papel, hein? Ai, qual o problema? A vida é dela. Ela pode ser o que ela quiser, né? Ah, tudo bem. Toda mulher tem seu lado fruta, lado carne, mas entre quatro paredes, né? Ah, é o mínimo. Eu acho que vocês estão com ciúmes porque ela é gostosa e ela pode. Ah, isso é verdade, tá? Mas se for por isso, ó... Eu também gosto! Vou mostrar pra vocês que eu também posso. E agora com vocês, a mulher Alcatra! Eu também posso! Eu sou a mulher Cereja! Agora aproveita essa fase, amiga. Daqui a pouco a fruta vai crescer mais, hein? Gente, olha só. Eu sou diferente, então eu sou uma fruta diferente. Eu sou a mulher Cupuço! Eu também sei rebolar! Essa eu quero ver, vai tirar! Ai, não, não quero ver isso não, né? Agora vem ela, poderosa! A mulher Jabulani! Ah,
essas coisas. Ai, cansa, né? Ai, acho que já saíram todas as minhas gorduras. Por isso que elas são saradíssimas. Pô, gente, aí eu tinha um namorado que ele amava quando eu dançava funk pra ele e ficava surtado. Ai, eu tento fazer essas gracinhas pro Bruno, mas eu morro de vergonha. Ai, menina. Que isso? Nada a ver, tem que fazer uma gracinha. É, sério, menina, dizem que a mulher tem que ser uma dama na rua e uma cachorra na cama. Eu sou a pessoa mais classuda do mundo, mas em quatro paredes... Sabe que eu demorei a ter orgasmo? Até pra isso, mulher tem mais dificuldade, né? Eu transava, achava que era só aquele gostosinho, gostosinho. Mas quando eu gozei... Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Minha alma ia sair no meu corpo. Eu gritava tanto que meu namorado da época até ficou meio assustado. Ai, que horror. Ai, eu não tive problema nenhum em achar meu ponto G. Foi, ó, vapt. Rapidinha. Eu fique sabendo que quanto mais a gente fica velho, o sexo fica melhor. Mamãe, que isso? Ué, minha filha, sabe porque eu sou mais velha, você acha que eu não sinto tesão, não? É, gente. Pois fique sabendo que meu Haroldo me deixava nas nuvens. Ai, poupe-me dos detalhes. Tá vendo? Só porque nós somos mais velhas, vocês acham que a gente tá morta, mas não tô morta, não. Estamos vivas, tá? Eu tenho amigas, tá? Que vão pra discoteca, pra tudo que é do lugar, teatro, namora. É isso aí, Dona Irene. Eu tô contigo no ar. Tem que sair com essas amiguinhas assim, qual é o problema? Isso, mas eu sempre falo isso pra ela também. Ah, eu tô pensando nisso mesmo, ainda mais agora que a minha filhinha tá namorando. Tem que procurar o meu rumo agora. Olha aqui, então vamos fazer mais um brinde ao sexo. Bem gostosinho! Com orgasmo! É. Brinde ao nosso famoso ponto G! Ao meu Haroldo que me deixava feliz! Ai, meu Deus, tá boa! Para! Quero comer! Eu também! Ai, eu não fui também, eu gente! Eu mesa então! Eu queria. Eu vou no banheiro, bota a mesa por mim! Ai! Será que esse assalto tá gostando mesmo? Gente, a gente comia farofa e um feijãozinho com farinha e era arroz, não tinha molhinho. Tinha tudo certo. Deixa um recado. Olha aqui, Bruno. Eu tô tentando falar com você. Sou eu, Suzana, sua mulher. Eu tô grávida, eu acho que você esqueceu disso, né? Tô aqui passando o Réveillon sozinha, porque você não me liga nunca. E eu tô sentindo que você tá aí com alguém. E se você não me ligar em meia hora, Bruno, eu vou atrás de você, tá? Olha aqui, você quer me enlouquecer, Bruno? É, seu babaca? Eu te odeio, tá? Some da minha vida. Eu não quero mais você. É isso, seu traidor. Você esqueceu que eu tô grávida, né, Bruno? Você tá com alguém aí? Como é que ela é? Hã? Como é que ela é? Mais jovem do que eu? É, o peitinho dela tá durinho? Ela não tá grávida? Ela não tá gorda, Bruno? Porque meu peito tá caindo, né? Some da minha vida. Olha, eu vou falar uma coisa pra você. Eu vou criar a Bruna sozinha, tá? Seu traidor. Eu te odeio. Ai, que ódio. Assado da Vera. Ai, gente, quero ver se vocês vão gostar do meu assado, hein? Eu, Suzana, você tava onde? Que xixi mais demorado. Não, eu tava no quarto da Sara, falando com o Bruno. Uhum. E ele tá bem? Tá. Tá ótimo. Foi você que ligou pra ele ou que ligou pra você? Não, ele que me ligou. Ah, gente, ele que me ligou. Não, sabe o que, que ele falou? Foi muito engraçado. Ele falou que viu assim, da sacada do prédio, uma multidão de gente. Tá parecendo que já vai dar meia-noite. Ai, gente. Eu tô com fome. Eu também. Thank you.
cheirinho. Tá, tá sim. Laura! Pra você. Pra mim. E sabe que eu tô aqui? Dá licença, gente, rapidinho. Não sabia, agora tá sabendo, né? Quero comer lasanha. Tá gostoso, meu frango? Tá incrível. Caprichei, tá vendo? Nossa. Ainda bem que vocês me convidaram hoje pra cá, né? É verdade, senão não ia ter isso. O que foi, Laura? Eu vou ali resolver uma paradinha e já volto, gente. Ô, meu filho, minha filha. É. Termina a comida primeiro. Estranho. Não, pelo... Ô, meninas. Não, gente, deve ser nada demais, não. Fica aí. Vera, você não vai, tá? Ah, ela, eu tô com fome. A pessoa falou o nome? A pessoa falou o nome? É bom... Hã? Gente, isso é demais pra mim. O que foi? O que foi, Sara? Oi, Sara. A Cristina. Tá lá embaixo. Tá lá embaixo com a Laura. Mas... Aquela Cristina? Eu não acredito. Ué, mas quem é a Cristina? Mãe, calma aí. Caramba. Que situação. Olha só. Eu sei que é difícil, mas... Por favor, gente. Vamos tentar fingir que isso não tá acontecendo. Tá, vamos passar um ano novo em paz. É, gente, ó, quando a Laura subir, eu não vou falar nada, sabe? É. Vamos falar outra coisa, vamos ver essas coisas. Ouviu, mãe? O quê? Ouviu o que elas falaram? Ouvi, filho, mas eu não tô falando nada, não sei nem quem é essa Cristina. Sei. Vera, ela nunca falou nada. Não, mas gente, é pra não falar nada. Não, mas não fala mais, gente, ela vai subir. Ela tá subindo. Ai, cara. Puxa, tá. Então, Eu tava falando da viagem. A gente precisa fazer uma viagem, cara. Galinhas, que eu sou louca pra conhecer. Ai, nunca fui. O Nordeste é lindo, gente. Uhum. A gente podia ir juntas, filha. Tenho muita vontade. Mas eu fiquei muito pouco tempo. Uhum. É? Fui lá ficou dois dias. Ah, só que falou. Você nem me falou. Ah, tinha que todo mundo. Você não viu as fotos, não? Uhum. Não te mostrei? Ah, tinha que todo mundo junto, né? Também acho. Uhum. A gente podia fechar aquele pacote, sabe? Juntar todos os amigos, uhum, né? Eu acho que a gente podia fazer um cruzeiro também, de repente. Um cruzeiro é uma boa. Ah, não. Cruzeiro não tem vontade, não. Ah, eu sou ir no cruzeiro. Posso ir? Pode. Pode. Ah, Julinho, pode ir. Né, Vera? Tá vendo? Uhum. Eu também acho. Mas assim, não deu muito tempo. Ficou muito rápido, eu não tô com... Sara, quer dizer que eu te amo. Eu não vivo sem você. Você é a mulher da minha vida. Cara, eu errei, eu me arrependo. Mas eu quero voltar. Laura, por favor. Não, peraí, gente. Peraí. Eu errei, eu sei. Eu mereço seu desprezo, mas me perdoa. Conversa comigo, por favor. Não, não, não. Espera, Laura, espera, por favor. Eu prefiro que você me bata. Eu prefiro que você me xingue. Mas que você não fique assim, esse desprezo. Por favor. Minha filha, depois vocês conversam, minha filha, tá? Ela nem me falou que ela é ridícula. Da Cristina tava aí também. Tá vendo aí, Vera, o que, que você fez? Acabou com o meu ano novo. Amiga, me desculpa, amiga, eu não sabia. Ela é muito egoísta mesmo, só pensa nela, nos sentimentos dela. Desculpa, amiga, desculpa mesmo, eu não sabia. Ela me disse que ela só queria te ver e pedir desculpas por tudo que aconteceu, mas eu juro, por tudo que é mais sagrado, amiga, eu não sabia que ela tava voltando pra ficar e muito menos que ele ia pedir pra voltar com você. Chega, Laura, ela não quer falar com você. Só vim pedir desculpas. Desculpa, Sara. Eu não queria estragar a sua festa, juro. Desculpa. Então acabou o estresse. Eu vou pegar uma garrafa de espumante que já vai virar o ano, tá? Vem, amiga. Gata, vamos pra varanda que já vai dar meia-noite, tá? Tantos acontecimentos que eu nem percebi que o Bruno não me ligou. Vou ligar pra ele. Suzana.
Você acabou de me falar, tinha falado com ele, Suzana. Minha filha abre o olho, viu? Homem não gosta de mulher possessiva. Você vai acabar perdendo esse homem, tá? Aí, tá vendo? Até a dona Irene é mais moderna que você, hein? Se o cara fosse um babaca, esplachasse ela, ela não ia ficar assim. Não adianta me olhar com essa cara, não, tá? Deixa de ser branco pra ser franco. O Bruno é tão atencioso com ela, tão maneiro. Você devia levantar as mãos pro céu e agradecer horrores, porque eu acho que ele é o único homem dessa terra que vai conseguir te aturar, gata. Ele que pediu pra eu ligar antes de meia-noite, tá? Dá licença. Não tem jeito não, Dino. Vem, dona Irene. Alô, Bruno. Bruno, por que você não tá respondendo os meus telefonemas, hein? Quem tá aí? O que você tá fazendo aí com seus amigos? Fala logo, Bruno. Tá, eu sei que eu tô com as minhas amigas. Tá, mas eu falei pra você que eu queria saber o tempo todo o que você tá fazendo. Não foi isso que a gente combinou? Eu te ligo, você me liga? Hoje é ano novo, Bruno. Tá, agora você... Tá, agora você tá querendo dizer que você não escutou o telefone celular. Como é que você escutou o telefone celular agora? Bruno, eu tô falando com você. Dá pra você me responder? Bruno? Bruno? Você nunca desligou o telefone na minha cara. Caiu a ligação? Ai, meu amor, desculpa, tá? Eu exagerei dessa vez, né? Porque eu te amo muito. Ó, feliz ano novo pra você. Tá? A Bruninha também tá mandando um feliz ano novo. Te amo, tá? Ó, o Bruno ligou e mandou beijo pra todo mundo. Mandou beijo pra mim também. Pra você também. Olha aqui, eu tô de rosa pra trazer um novo amor esse ano que vai entrar. Ai, soltinho. Tô falando que ele é cheio das graças. Isso aqui é paixão. Eu tô de esperança, então. Esperança. Você é saúde. Ai, que delícia. Vamos trocar, eu quero entrar. E a Suzana é a pantera. Ela não pode, ela tá grávida, não pode. Posso ser a pantera. Sim, ué. Ah. Isso, senhor. O que, que foi, Vera? O que, que foi agora, gente? Tá. Fala logo, criatura. Vera, pelo amor de Deus, o que aconteceu? Quem é esse amor? Alex. O que foi, Alex? O quê? O Alex, ele me pediu em casamento. Quê? Gente! Até que enfim uma amiga vai desencalhar. Parabéns. Ele pediu pra dar resposta pra ele antes da meia-noite. Mas, Vera, você mal conhece ele. Você ama ele de verdade? Ah. Olha, Vera, sabe o que eu acho? Que casamento... Quando você aceita casar com alguém, você vai passar muito tempo da sua vida com essa pessoa. E aí, pode entrar na rotina. E rotina acaba com casamento. Que isso, Elô? Você tá louca? Vai ser a primeira amiga que eu vou ver entrando na igreja. Você tá enchendo a cabeça dela de besteira. Que isso? Nada a ver, amiga. O casamento tem seu lado bom, sim. Olha, tem romance, segurança, uma pessoa pra você dormir de conchinha todos os dias, filhos, família. Eu acho que o importante é você não deixar os seus sonhos de lado e viver em prol dele. Só isso. Viver a sua vida também. Isso é verdade. Eu concordo com a Laura. Até porque tem homem que casa com a mulher e sabe o que ele faz? Bota a mulher como dona de casa, amiga. Imagina você. Vocês estão viajando. Que caretice, Lu. Eu e os homens já se acostumaram com a mulher do ano 2000. Eles ficam até com os filhos para as mulheres se trabalhar. Mais ou menos. Gente, eu acho que a gente tem que ligar e saber que história é essa. Eu também acho. Pra quê, garoto? Olha só, gente. Não, tem mais diálogo. Eu acho que isso importa. Ô, amiga, segue seu coração, cara. Eu acho que é isso. Peraí. Calma.
Vocês ficaram loucas? Olha como a menina tá. Eu também mal conhecia meu falecido Haroldo quando eu casei com ele. E fiquem vocês sabendo que foi o homem da minha vida. Se você realmente ama esse rapaz, viva esse amor intensamente. Preze bastante. E se ainda assim não der certo, aproveite a modernidade de vocês e parte para outra. Mas não deixe de ser feliz. Pode ficar tranquila que a sua velha vai ficar bem. Pode ficar tranquila. Seu pai vai ficar muito orgulhoso de você, sabia? Eu te amo. Então liga logo. Liga! É, filha, liga! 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 Amor? Eu aceito, sim. Beijo. Vamos jogar a vela na piscina! Já saem sozinhas as notas da minha canção. Vão as minhas meninas levando destinos tão iluminados de cima. Passam por mim, embaraçam as linhas da minha mão. As meninas são minhas, só minhas na minha ilusão. Na canção cristalina da mina da imaginação, pode o tempo marcar seus caminhos nas faces com as linhas das noites de não. E a solidão maltratar as meninas, as minhas não. As meninas são minhas, só minhas, as minhas meninas do meu coração.